inevitável, pessoal. É inevitável pra mim a aparição da Cassandra em Assassin's Creed Valhalla. E é isso que eu quero mostrar pra vocês nesse vídeo. Mano, se prepara, se acomoda aí. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. No vídeo de hoje, voltamos com mais informações sobre o suposto aparecimento da Cassandra em Assassin's Creed Valhalla. E como eu já comentei com vocês, é inevitável porque mais diálogos foram encontrados e eu quero compartilhar com vocês isso aqui. Mas antes, né, já deixa aqui o seu like matador, que muito auxilia o trabalho que eu faço. Se você ainda não for um inscrito do canal, te convido a conhecer o nosso conteúdo, dá uma olhada, veja os vídeos, participe das lives, né? Se você gostar, faça parte dessa família, se inscreva hoje e ative o sininho para não perder nada. Pessoal, para quem não tá ligado, né, não faz muito tempo aí a gente fez um vídeo aqui no canal mostrando evidências de que Cassandra, protagonista de Assassin's Creed Odyssey, estaria presente em o que a gente pode chamar, né, acreditar que seja aí uma nova DLC de Assassin's Creed Valhalla. Caso você não tenha visto esse vídeo em questão, é importantíssimo que você clique no link, né, que tá passando aqui em cima, vai lá, veja primeiro aquele vídeo e depois você vem pra cá, tudo bem? Basicamente, galera, foram encontrados diálogos entre Cassandra e Eivor nos arquivos do jogo na versão de PC. Naquele vídeo, nós comentamos sobre uma amiga da Valka, né, que acaba chegando no assentamento do clã do Corvo, explicando a situação do seu povo, que aparentemente tá sob efeito de algo sobrenatural numa certa ilha de nome Skye, na Escócia. Acontece que a Valka também depois tem visões e comenta pra Eivor, né, que lá em Skye, a Eivor vai encontrar com Randvi, sua companheira, e travar aí uma luta, uma batalha e tal, enfim. Chegando lá, na verdade, não é Randvi que a Valka viu nas visões, mas sim Cassandra, né? E por serem aí personagens com assets semelhantes, aparentemente a Ubisoft fez essa brincadeira entre elas e tal. Enfim, dá uma espiada no vídeo pra você ver todo o contexto bonitinho, os detalhes, e depois você vem pra cá. Pessoal, agora o youtuber Andy Reload, através do seu datamining PEDA, mostrou novos diálogos encontrados entre as duas personagens lá no seu canal e fez um ótimo vídeo a respeito. Eu vou deixar o link do vídeo do Andy na descrição, como sempre, porque aqui nós damos os créditos e respeitamos isso sempre. Depois, acessem o link e prestigiem o trabalho do maninho lá, beleza? Como ele não é brasileiro e nós estamos abordando esse mesmo assunto aqui no canal, eu achei que deveria fazer uma versão traduzida desses novos diálogos para vocês. Não se sabe ao certo em que momento, né, esses diálogos serão ditos na suposta nova história aí, e talvez possa parecer uma ou outra coisa meio sem sentido, sem contexto e tal, mas por si só, essas falas são muito interessantes e eu acho que vale a pena, beleza? Vamos lá, saca só. Começamos com Eivor dizendo o seguinte: se esse artefato é antigo e foi deixado aqui, sabe-se lá quanto tempo atrás, por que de repente está causando problemas agora? Sinceramente, eu não tenho certeza. Às vezes esses artefatos podem ser ativados. Talvez alguém os tenha adulterado ou ele esteja reagindo a algo próximo. Mano, ao que parece aqui, a causa da suposta aí doença, né, que tá assolando a ilha de Skye, pode ser o que a gente já estava prevendo nos debates anteriores. Um artefato do Éden, né? Uma possível nova maçã do Éden. E se for mesmo isso, né, ela foi ativada por alguém manualmente, ou mesmo, como a Cassandra mesmo tá falando aqui, foi ativada automaticamente por estar na presença de alguém ou de alguma coisa. Galera, eu digo maçã do Éden, pessoal, porque o PEDA, né, o datamining aí responsável por essas informações todas, também encontrou menção de Piece of Eden, né, nos arquivos da nova DLC. E embora a tradução literal seja peça do Éden, a gente sabe que na franquia muito se usou esse termo para os dispositivos que aqui nós chamamos como maçãs do Éden. Então é possível sim que nós vejamos uma nova interação, né, talvez mais interessante com a maçã do que a que nós vimos em Vilândia, que convenhamos, né, foi meio que broxante aquilo lá. Mano, sendo Eivor aí um viking, né, uma
viking, exploradora por natureza e tal. Eu duvido que ela deixaria um trem daquele pra trás, né? Mil aí, né, Ubisoft? Mas enfim, continuando aqui. Ao que parece, pessoal, Cassandra e Eivor também vão enfrentar inimigos que nós já conhecemos em Odyssey. E, pelo que dá a se entender, eles estão por trás da trama que vai se desenvolver na Ilha de Sky. Olha só. Eu já arranquei muitas dessas máscaras dos rostos de cultistas. Eu não estaria aqui agora se não fosse por eles. Essa máscara parece única. Pessoal, tudo indica aqui que o culto do Cosmo ainda tá ativo nessa época de alguma forma, né? Já que citam aí as máscaras e a Cassandra afirma que essas máscaras já foram vistas por ela antes, né? Eivor concorda que a máscara encontrada é bem única e isso pode significar algo como tipo, ah, tá, ok, isso realmente é bem diferente, eu nunca tinha visto isso. Ou algo como tipo, não, Cassandra, isso aqui é muito único, não deve ser o que você diz ter visto aí. Como são frases meio soltas, né, fica difícil entender todo o rolê que tá se passando aqui, mas claramente ambas enfrentam mascarados que de alguma forma lembram Cassandra do culto do Cosmo. Na sequência, Eivor aparenta tá desconfiada da Cassandra, porque esses caras estranhos, em determinado momento da luta, dirigiu a palavra pra ela e, inclusive, né, falando em grego, que é a língua nativa da Cassandra. Realmente parecia que um desses caras estava falando diretamente com você durante a luta. Na primeira emboscada, aqueles homens pareciam te conhecer. Agora eles estão falando a sua língua. Quão estúpida você acha que eu sou? Isso não pode ser coincidência. Mano, é o tipo que, mano, eu já montei a cena na minha cabeça, tá ligado? Tipo, eu acho que a Eivor, ela vai chegar ali, né, na ilha pra auxiliar o povo de Sky e acaba sendo emboscada por esses mascarados aí. Antes mesmo da luta começar, Cassandra aparece do nada dizendo algo do tipo, eu sabia que vocês estavam envolvidos nisso e tal. Aí a câmera vai mostrando uma silhueta escura, né, em cima de uma elevação e a gente não pode ver quem é porque o sol tá exatamente atrás dela. Do nada, a câmera se movimenta, revelando aí o rosto que todos nós já conhecemos e amamos, mano. Cassandra manda foca. Cara, sério, eu viajo demais, eu acho muito louco, eu acredito, né, que o encontro delas vai ser durante aí essa emboscada, essa luta com esses supostos mascarados, né? A luta acontece e durante o combate aí os mascarados falam com a Cassandra diretamente. E tudo isso deixa a Eivor confusa, né? Se Cassandra é mesmo de confiança ou se seria um deles por algum motivo que ela ainda não entende, né? E será que Cassandra estaria ali pra confundi-la? Sei lá, mano, Eivor tá, né? Pô, o cara fala grego, essa menina também. Os caras querem me bater, essa menina aparece aqui do nada, então sei lá, né? Enfim, continuando, nós temos novas falas que novamente a gente não sabe, né, em que momento elas vão ser ditas nessa nova expansão, mas eu afirmo outra vez para vocês que são bem curiosas, olha só. Depois do seu grande sucesso com as pedras, por que não nos guia dessa vez? Mano, dizendo isso aqui, eu acredito que a Cassandra ela esteja se referindo a algum evento que nós temos ou tivemos aí em Valhalla em que Eivor consegue descobrir como resolver por ter a visão de Odin, né? Visão da águia, pulso ânimos, pulso da águia, o que você achar melhor. Enfim, a habilidade de ver o que as pessoas sem grande concentração de DNA ISO não conseguem. Segundo o Endwin, no vídeo dele, né? Ele acredita que sejam aquelas runas que a galera tá desvendando, ou até já desvendou e eu nem sei ainda e tal, no mapa do jogo, vocês estão ligados? Ao que parece, Eivor vai sim guiar Cassandra de alguma forma nessa aventura e em determinado momento, vocês verão, né, na frase a seguir agora, que ela parece mostrar alguma coisa pra Cassandra, mas a Cassandra não consegue enxergar. É isso? Não tem nada aí. Claro que você não consegue ver isso, afinal, você está perdendo a visão de Odin. Mano... Que da hora isso, velho, que da hora. Nessa hora, a Cassandra fica meio interessada e curiosa sobre isso aí. Visão de Odin. Você deve ter vindo de uma linhagem interessante. Quem poderia ter sido seu pai?
Aí, segundo o Andy, nessa parte, a Cassandra dá de ombros e sai fora. Mano, uma coisa que esse cara comentou no vídeo dele, que obrigatoriamente eu preciso enfatizar aqui também, porque eu compartilho, né, da mesma opinião, é que esse tipo de coisa, pessoal, era o que tava faltando em Valhalla. Esse tipo de link pra lá de curioso, inteligente e com muitas explosões de cabeça. Porque as duas últimas grandes DLC do jogo, como eu já falei aqui nas minhas análises, não, elas foram incríveis no sentido de gameplay e até história, né? Embora tenha aí uma outra falha histórica e tal, elas são ok, mas não representam Assassin's Creed. Elas representam a vida de uma viking em busca de aventuras, glória e proteção dos seus, né? Agora, com essa suposta nova DLC envolvendo Cassandra, Isus, Visão de Odin, Culto do Cosmo, Artefato dos Precursores, mano, é pura lore Assassin's Creed. E é isso que eu quero pro meu joguinho, Ubisoft. É isso. Vocês não, pessoal? Comenta aqui, pelo amor de Deus, comenta aqui. Eu não quero, né, hypar muito, porque ultimamente eu tenho me decepcionado muito quanto a conteúdos da franquia num geral, né? Mas, cara, está acontecendo, meu. Como eu falei no início e eu repito aqui pra vocês, é inevitável o encontro da Cassandra com o Eivor no próximo conteúdo aí. Espero que já seja o próximo, né? Eu tô torcendo de todo o meu coração pra que seja um conteúdo robusto, né? Ou, né, uma DLC mesmo, e não aí uma missãozinha pequena, tipo da Darcy em Watch Dogs Legion. Por favor, Ubisoft, né? A gente precisa de um mimo da hora, né? Eu tô torcendo. E tem mais, pessoal, tem mais. Cassandra continua dizendo o seguinte: existem 5 triângulos e uma pirâmide. Vamos precisar de 5 fragmentos, né, chaves aí, pra colocar nesse pedestal. Isso deve abrir. Aqui, o Andy acredita que talvez seja uma representação da pirâmide Iso que nós vemos em Odyssey, né? Lá no covil do cosmos e tal. Mas eu acho que tá mais pra um santuário Iso mesmo, tá? Um templo com, aparentemente, aí um belo puzzle. Existe ali um portal ou algo que, segundo a Cassandra, né, se abre. E talvez a gente tenha que coletar essas 5 chaves durante o mapa, eventos do mapa, ou, né, alguma coisa na história, não sei, pra depois a gente voltar nesse lugar e abrir o que quer que seja que tenha ali, né? Galera, tem mais! Tem mais! Em outra linha de diálogo, encontramos a seguinte fala da Cassandra. O artefato é um objeto de grande poder deixado aqui por deuses antigos. Deixado na ilha, ele poderia causar estragos não só nos habitantes de Skye, mas no mundo. Claramente, ela está se referindo aqui ao dispositivo responsável por causar todo o caos atual na ilha Skye. Talvez esse dispositivo, né, essa maçã que eu acredito ser, hein, esteja no Santuário Iso que nós citamos há pouco. E vai ser aí o item que nós vamos coletar ao abrir o que quer que seja lá dentro? Pode ser, né? Sim. Por fim, existe uma frase da Eivor, meio que sem sentido, que diz o seguinte: Loki ficou entediado? Caras, assim como o Andy, eu também não faço ideia do que isso possa ser. Seria ela supondo ou afirmando que aquele dispositivo, né, foi deixado pelo Loki naquela região em tempos remotos? Não sei, mano. O que vocês acham, né? Comenta aí, galera. O Peda, data mining do Andy, né? Ele revelou o que seria a modelagem do cabelo da Cassandra no jogo. E sim, pessoal, é verdade. Eu digo isso porque eu mesmo já havia encontrado esse modelo nos arquivos do jogo, nomeado como Cassandra, tá? Inclusive, eu mostrei para alguns amigos mais próximos de início e ficou por isso. Com o Peda mostrando isso agora, eu me lembrei que eu tinha isso aqui em mãos e, já que não tinha, né, mostrado nos vídeos anteriores sobre o assunto, tá na mão agora, pessoal. Esse é o modelo, né, pelo menos é o modelo atual que existem nos arquivos pro cabelo da Cassandra. Eu não vou mostrar a tela com as trocentas citações sobre Cassandra nos arquivos atuais do jogo,
porque eu realmente acredito que eu não possa mostrar isso pra vocês com as linhas e tal. Mas acreditem, pessoal, estão lá. Agora é esperar a Ubisoft confirmar pra gente saber, né, quando e como isso vai chegar. Letícia Quinto e Shalana Costa, que se preparem pra gravar e esse encontro entre as duas monstras, né, da dublagem vai ser no mínimo aí astronômico, eu tenho certeza, mano. Eu tô doente pra ver. Aliás, em um print feito aí pelo youtuber Joe Raptor, vocês já conhecem, a gente sempre fala dele aqui, a gente vê, né, através de uma postagem no Instagram da Melisande, uma imagem afirmando que ela voltou a gravar. Obviamente ela não cita o projeto nem nada, mas convenhamos, né? A gente sabe, tá, Melisande? A gente sabe. Pra quem não tá ligado, pessoal, ela é a atriz grega que empresta sua voz e movimentos pra personagem Cassandra originalmente. Então, se a gente for linkando todas as coisas aí, mano, repito, tá acontecendo. Galera, tá pegando fogo. E eu quero de verdade saber a sua opinião a respeito disso tudo. Comenta mesmo, sem medo de ser feliz nesse vídeo, porque além de nos ajudar com o engajamento, é um assunto que eu não posso comentar sozinho, velho. Eu tô louco pra saber o que vocês pensam sobre isso, sério mesmo. Mais uma vez, muito obrigado ao Andy, né, e ao Peda pelo conteúdo. E repito que o vídeo original vai estar na descrição pra que vocês tenham acesso, tá? Não se esqueçam de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram para participar de sorteios exclusivos, né, que acontece só lá, e conhecer os bastidores, né, o nosso cantinho aqui de perto, tá bom? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!